efetivamente chegando no finalzinho, encerramos com muito glamour, muita energia positiva, porque trouxemos ela, o grito maior, o mito, com vocês, Márcia Pantera. Ai, obrigada, gente. É um evento que eu gosto muito de fazer. Eu até peço para a Paty, para a Léo, eu quero estar nesse movimento, eu quero estar nessa pegada, porque a gente está no tempo de gritar sobre várias coisas que a gente está vendo no nosso meio, e fora a gente já conhece, mas no nosso meio a gente está vendo muita coisa, e tem muita gente deixando passar batido e colocando embaixo do pano, e aí eu resolvi gritar, sabe, sobre racismo, preconceito, transfobia, homofobia, sobre tudo, amiga, gordofobia, tudo que tem fobia, eu resolvi gritar, e eu vou gritar, amiga. E aí quando as pessoas vão falar, ai, Márcia, mas talvez você não passe por racismo, mas eu sou preto, Bi. Eu tô gritando pelo meu amigo, pela minha família, pelas pessoas que são pretas e talvez muita gente não entenda, né, de verdade o que é o racismo. Talvez você não entenda, sim, sabe? Mas que você tenha pelo menos a empatia e a gentileza de saber que o seu amigo tá sofrendo e tá chorando. Então, amiga, eu decidi gritar sobre isso e vou gritar aos sete ventos. E pode ter certeza que o seu grito vai motivar muitas pessoas. É muito importante porque você é uma potência, uma resistência e agora mais do que nunca, consciência, respeito, disciplina e sororidade. É sobre isso, é sobre a gente cada dia se amar mais, se entender mais, se respeitar muito mais. Eu acho que o que falta ainda mais na gente é respeito pelo nosso próximo, pela bichinha que é a afeminada, pela gordinha, pelo pretinho, pelo magrinho, por todo mundo, Bia. A gente só quer respeitar os outros, sabe? Acho que a gente é o primeiro olhar julgador, sabe? Sim, eu vejo muito disso, assim. E aí eu me comovo, talvez, eu tô gritando por todas as pessoas do meu meio, por todo o LGBTQIA+, por todos os gays, por todas as trans. E é isso, amiga. Não é isso que não é ceninha, não, tá? Sim, não é novelinha, não, conhece. Porque isso é vida real. E a vida real é assim. Deixa suas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho e esse novo momento. Márcia Pantera Oficial, Facebook Márcia Pantera. Acho que é muito mais meu Instagram, né? Que eu tenho trabalhado bastante com ele. E é isso. Daqui a pouco a gente tá por aí trabalhando, viajando. E... Márcia Pantera, uma potência, uma resistência, o grito maior. Vamos juntas. Obrigada. Gritar festivamente? Claro. Vamos lá. Festivamente!